what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Já estamos prontas, eu já estou pronta. Eu estou pronta, pessoal, no meu look de hoje. Eu estou vestido com essa blusa amarela porque é para uma feira de ciências. E a professora pediu a cor da blusa e eu estou de blusa amarela. Senão eu estaria de fardo. Aí agora, pessoal, o ônibus está vindo ali e a gente está indo lá para a escola para uma apresentação que vai ter. É uma feira de conhecimento em relação à conscientização sobre material reciclado, conscientização da natureza e tudo mais. Aí o que eu puder gravar lá pra vocês, eu vou estar gravando. O que eu não puder, eu não gravo. Mas vou tentar gravar o máximo lá pra vocês das apresentações dos meninos. Também um monte de brinquedo que eles fez com materiais reciclados. Então, acompanhe comigo aí, pessoal. Um pouquinho do meu dia indo pra apresentação da minha filha na escola. Nessa hora aí, pessoal, quando estávamos chegando no meio do caminho, né, no meio da estrada, prestes a chegar na escola, tinha um acidente no meio da estrada. Um caminhão tanque desses que carrega óleo, combustível, essas coisas, tinha voltado de ré e batido no barranco e ficou derramando muito óleo na pista. Mas graças a Deus não aconteceu nada nem com o motorista e nem com ninguém. Aí depois, quando a gente voltou, no período do meio-dia,
já tinha tirado já o caminhão tanque do meio da pista. A reciclagem tem um papel importante na proteção do meio ambiente. Mais que a minha reciclagem, reciclagem é pegar o lixo, enxugar o papel, transformar o papel novo e a natureza, usar o papel coisa nova. E ajuda a salvar as árvores e os animais não precisam tirar tantas coisas da natureza. Quando reaproveitando a terra, evitando o lixo, ajudando a fazer o ar, cair a água mais. Cuidar do ambiente e reciclar é importante para o mundo e para o futuro.
Pessoal, já é tarde por aqui. Eu tava com vontade de comer uma sobremesa. Aí eu vou estar fazendo um pudim de pão com os pães que a gente tinha aqui. Pães amanhecido, né? Que já ficou aqui, a gente não comeu pra não estar desperdiçando. Aí eu resolvi fazer um pudim de pão. Aí a gente vai estar colocando aqui 3 pães. Não precisa só ser pão amanhecido, não. Pode ser pão novo também que você vai na padaria e compra e queira fazer o pudim de pão. Também dá bom, dá certo. Não precisa necessariamente ser pão amanhecido, não. Aí eu vou estar colocando 3 pães. E vou estar colocando leite também. Pra deixar esse pão, ele dar um amolecido, sabe? Eu vou estar colocando 600 ml de leite. E deixar esse pão amolecer um pouco. Enquanto o pão tá amolecendo, a gente vai ali fazer a nossa calda pro nosso pudim. Eu sempre faço esse pudim de pão aqui, pessoal. E pensa, viu? Que é bom demais. Aqui, agora a gente vai estar colocando uma xícara de açúcar. Eu já faço, pessoal, minha calda de pudim assim diretamente na assadeira. E quem não gosta, pode estar fazendo em outra vasilha, né? Em outra panela. E depois só tá colocando aqui na assadeira. Eu já tenho o costume de fazer assim, pra mim dá certo. Então, eu gosto de fazer assim, eu acho mais prático. Às vezes dá aquela vontade, assim, sabe, de comer uma sobremesa, comer algum docinho. Aí eu tava afim de comer uma sobremesa agora à tarde. Cheguei, já descansei. Aí agora eu vou tá fazendo esse pudim. Aí eu vou deixar aqui, ó, esse açúcar, ele derreter até forma, chegar naquele ponto de caramelo. Quando ele já tiver derretido, aí eu vou estar colocando meia xícara de água. Já vou colocar já água quente, que dá já uma agilizada no processo, tá? Mas pode ser água fria também, aí que você se decide o que, é que vocês vão estar fazendo. Aí é bom volta e meia dar uma mexidinha assim. Quem for fazer já diretamente na assadeira, né? Pra não queimar. Porque fica assim muito tempo parado. Aí o açúcar de baixo pode queimar e o de cima fica sem derreter. Eu amo, pessoal, preparar assim sobremesa ou qualquer tipo de comida, sabe? Eu gosto muito de cozinhar. E aí mesmo que eu dê uma mudadinha assim aí no nicho do canal, em questão de postar mais vida na roça, de rotina, essas coisas. Mas eu não quero ficar fora de estar gravando minhas receitinhas, minhas coisas, porque eu amo cozinhar e gosto também quando as pessoas experimentam o que eu faço e elogia. Então, pra mim, é bom demais. Então, eu nunca tá fugindo desse nicho também de postar culinária aqui no canal, sabe? Espero que vocês estejam gostando um pouquinho dessa mudança que eu fiz aí no canal de postar rotina, postar, gravar um pouquinho mais da minha vida na roça, do meu dia a dia por aqui. Em breve vai ter muito mais. Tô esperando, pessoal, só eu... A cirurgia sair, sabe? Tá um pouquinho demorado pra sair essa cirurgia. Já consegui marcar, tô esperando só o hospital me chamar. Não vai ser aqui, né? Vai ser em Salvador. Aí tô esperando só o hospital me chamar pra passar pela questão da triagem e tudo mais, acompanhamento pra depois fazer a cirurgia. Aí quando eu fazer a cirurgia vai ter mais conteúdo diferente aqui ainda, porque eu vou estar podendo ir pra roça. E aí vai ter mais conteúdos pra gravar, porque infelizmente esse dia eu não tô podendo estar trabalhando na roça de maracujá por conta do problema no joelho, né? Aí quando eu fazer a cirurgia, que eu me recuperar, né? Passar a questão do repouso, se eu tiver já 100%, aí vai ter mais conteúdos, mais coisas ainda pra mim estar gravando pra vocês. Então se vocês gostam, vai deixando o likezinho aí pra fortalecer, pra ajudar o canal, pessoal. O likezinho de graça, não custa nada. Deixar o açúcar derreter por completo. Já tá quase todo derretido. Deixar derreter mais um pouquinho pra gente tá acrescentando a água. Vou ter que desligar o fogo aqui porque eu tava colocando a água já pra esquentar. E eu gosto de ficar mexendo. Não gosto de deixar parado não, porque eu fico com medo de queimar. Porque eu já fiz várias vezes caramelo assim pra fazer pudim. Ou aqueles bolos que a gente faz com banana, com abacaxi, sabe? E deixei o caramelo parado. E aconteceu o quê? Queimou. Tive que fazer tudo de novo. Então eu gosto de estar mexendo. Eu tinha tirado o celular um pouquinho assim, pessoal, porque quando a gente coloca água quente no caramelo, estão vendo que ainda tá subindo vapor ainda, né? Aí sobra aquele
sabe? Muito quente pro celular. Eu tirei o celular um pouquinho. Mas aí agora, ó, é só tá deixando esse caramelo dissolver por completo. Como eu já coloquei água quente, vai agilizar mais, sabe? Anda mais rápido. Quando você coloca água fria, demora um pouquinho mais. Aí eu vou deixar derreter todo o caramelo aqui. Todo o caramelo, todo o açúcar, né? Que cristalizou porque a gente colocou água. Aí estão vendo só? Já derreteu bem. Eu vou estar desligando o fogo. E aí, eu vou estar espalhando toda aqui na assadeira e deixar aqui reservado enquanto a gente vai estar batendo as coisas lá do nosso pudim. E fica muito lindo esse caramelo. Estão vendo só, pessoal? Que cor linda. Olha só. Tá lindo demais. Agora, eu já tô aqui com o copo do liquidificador. E a gente vai estar colocando 3 ovos. Tem um ajudantezinho aqui que disse que queria participar e fazer a sobremesa. Agora a gente vai estar colocando o pão também, que a gente deixou amolecer. Bora ver se a ajudante sabe colocar tudo. Eita. Tudo certinho. Aí, agora a gente vai estar colocando uma caixa de leite condensado. E agora a gente vai estar colocando, pessoal, o leite condensado. Pode colocar. Uma caixinha todinha de leite condensado. E depois a gente vai bater isso aqui tudo muito bem. Até triturar bem, sabe? O pão e os ovos. Bater bem, pra não ficar com aquele cheiro desagradável de ovos. É bom, pessoal, quem tem essência de baunilha, coloca, que a essência de baunilha é boa demais pra tá colocando em pudim. Só que esse dia eu tô sem essência aqui, a minha acabou. Mas aí na casa de vocês, se vocês tiverem, pode tá colocando. Aí agora eu vou bater essa misturinha aqui tudo. Depois eu mostro pra vocês. Tá tudo bem com vocês, pessoal? Por aqui está tudo bem. Aí, pessoal, já espalhei todo o caramelo na assadeira e pense, viu, que esse caramelo fica muito gostoso. Bati bem toda a mistura do pudim e agora a gente vai estar colocando aqui e eu vou estar levando, pessoal, esse pudim para cozinhar. Eu tô querendo fazer ele na boca do fogão, que anda mais rápido do que no forno. Aí eu vou estar colocando na boca do fogão. Vocês podem estar tanto tampando a assadeira com papel alumínio, como colocar uma tampa também que caiba na assadeira de vocês. Eu vou estar colocando no papel alumínio. Vou ver se ainda tem um papel alumínio aqui pra mim tá colocando. Aí, pessoal, pra fazer o pudim na boca do fogão, é assim, ó. Eu vou tá pegando essa frigideira, sabe? Porque é a única que cabe minha forma de pudim dentro. Aí a gente coloca a água, coloca a forma de pudim aqui. E aí pode tá tampando a forma com a tampa, que nem eu falei pra vocês, ou com o papel alumínio. E eu vou botar umas gotinhas de vinagre junto com a água pra poder não empretecer a panela. Aí pra vocês verem como é, tá vendo? Coloquei o papel alumínio. Quase que eu não acho papel alumínio. Mas aí coloco e deixo aí cozinhar. Quando tiver cozido eu mostro pra vocês depois, né? Porque depois que eu cozinhar eu vou deixar esfriar e vou tá levando pra geladeira. E depois quando eu tiver cortando eu mostro pra vocês como foi que esse pudim ficou. Eu acho que ele vai ficar aqui em torno, pessoal, de uns 30 minutinhos aqui na boca do fogão. Ou pode ser até que menos, né? Vai depender. Mas às vezes o pudim fica pronto bem rápido assim na boca do fogão. Olha só, pessoal, que lindão que tá o pudim. Como eu falei pra vocês, ia tirar da assadeira e depois ia colocar na geladeira. E olha só, que maravilha. Tá lindo, tão cheiroso. Agora eu vou estar tirando um pedacinho aqui pra vocês verem como é que fica a textura dele por dentro. Tô vendo só como ele fica. Ele fica bem cremoso. Colocando aqui. Olha só. Ele fica bem cremoso. Aí se quiser é só colocar um pouquinho mais de caramelo. Assim por cima é o caramelo. Como fica bem consistente. Estão vendo só? Esse caramelo dá pra fazer para várias coisas. Tá vendo que ele não fica duro. Tá vendo? Ele fica cremoso. Aí dá pra fazer reservar na geladeira por um bom tempo. Acho que ele conserva bem. Nunca fiz pra deixar muito tempo na geladeira, não. Mas creio que ele conserva bem na geladeira. Olha só a textura desse pudim. Gente, tá bom demais. Bem cremoso, firme. Pense numa sobremesa maravilhosa pra vocês fazerem pra qualquer ocasião.
Tá bom demais. E além disso, poucos ingredientes, só pão, leite condensado e ovos. E o leite, né, que a gente umedeceu o pão. E olha só, que lindo. Vocês vão amar. Se fizerem, coloquem aí nos comentários o que foi que vocês achou. Se passou no teste de vocês. Outro dia por aqui, pessoal, passando pra finalizar esse vídeo com vocês. Às vezes, pessoal, eu gravo o vídeo e acontece o quê? Esqueço de finalizar. Espero que vocês tenham gostado. Gravei um pouquinho pra vocês aí, a gente se arrumando pela manhã pra poder ir pra escola. Gravei um pouquinho da apresentação da minha filha lá na escola. Fiz um pudim também de pão quando eu cheguei à tarde, gravei pra vocês. Eu espero que vocês gostem. Não se esqueça de deixar o like. E o tema, pessoal, da apresentação da minha filha, eu gostei muito. Um tema importante, né? Porque ensina as crianças a cuidar mais da natureza. Vocês viram na apresentação aí que as crianças, ela separaram um lixo de acordo cada lixeira, um lixo específico. Até a música fala, né, que é pra gente cuidar do mundo, para mudar o mundo. E isso é muito importante. E principalmente para nossas crianças, né? Que é elas que vai fazer o nosso futuro, que pode mudar o nosso futuro. Então, achei um tema muito importante. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aí desse dia comigo. Esse foi o vídeo de hoje. Fiquem todos com Deus. Tchau e até o próximo vídeo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.